de 12 anos, ele decide sair de casa e encontrar com o um coleguinha para vender algumas latinhas que ambos tinham juntado, ou seja, catando recicláveis. Ali, segundo informações, eles venderam as latinhas. Só que exatamente ao passar aqui por esse trajeto neste calçadão, bem ao lado do caíque do Novo Gama o coleguinha decide ir para casa sozinho e ali o menino de 12 anos também decide ir sozinho para a própria casa. Quando exatamente? Ao passar por esse trajeto aqui, segundo informações, o menino de 12 anos ele é abordado por um homem suspeito, que ainda não se sabe quem é, nem a idade nem a identificação. A gente encontrou ele, o irmão dele pegou ele, ele já falou. Aí ele perguntou, onde você estava? Ele falou, olha, um homem me pegou. Eu estava passando pelo, em frente ao caíque, pelo calçadão, e um homem já foi me puxando. Pelo braço, pegando no meu pescoço e me levando para o matagal. E ele falou, não grita, se você gritar, eu te mato. Aí levou ele para esse matagal, ele relata, né, que começou a bater nele, espancando ele. E devido às pancadas, é assim, muito forte, ele disse que desmaiou de dor. E só foi acordar já na madrugada. Ele relata, né, que tava escuro. Já tava escuro e ele estava come... sem roupa, né? E aí ele começou a relatar que encontrou as roupas dele próximo, ele vestiu, tanto que a gente encontrou ele com a roupa do avesso, né? Aí ele começou a andar nesse matagal tentando sair. Quando ele saiu, realmente ele saiu perto do campo, que é próximo ao Caíque. Ele conheceu o lugar onde ele estava e ele começou a vir em direção à casa dele, se arrastando, levantando, caindo, parando, até que ele chegou próximo à casa dele e não conseguiu mais andar. Foi onde a gente encontrou ele. O menino está bastante machucado, bastante ferido, ali ele mal consegue dizer alguma coisa. Esse menino é levado para casa, ali ele recebe um copo de água, mas devido à gravidade ele mal consegue falar. Ele é encaminhado para a UPA, aqui do Novo Gama. Mas por conta da dificuldade ali, de imediato na UPA do Novo Gama, a família aciona a polícia militar, aciona o conselho tutelar, em seguida registrada uma nova ocorrência que antes era de desaparecimento, mas depois transformou-se em lesão corporal. O menino, estado grave. Ele consegue dizer poucas coisas. Ele estava muito fraco, muito debilitado, muito machucado. Né? todo sujo de Preto, de uma terra preta, ele estava assim, quase irreconhecido, né? Porque ele é clarinho, ele estava muito escuro, muito sujo, muito fraco, a vozinha dele estava muito fraca. Hoje a situação está bastante delicada, porque esse menino de 12 anos ele foi transferido da UPA do Novo Gama. Para um hospital da capital do estado de Goiás, Goiânia, onde já passou por várias cirurgias, entre elas por conta do traumatismo craniano, um probleminha de saúde no pulmão, onde ele teve que colocar uma válvula e ali ele segue internado. Ele estava com muita terra, tinha muita terra e ele relata que quando ele acordou. Ele estava com terra, tinha terra em cima dele. Então ele conseguiu sair, né? Tirar essas terras e começou a vir. E tinha muita terra mesmo. Dentro do ouvido, no nariz, na boca. Então a gente deduz que sim. Não que fizeram uma vala funda, né? Mas com certeza colocaram ele lá e jogaram terra por cima dele sim. Achando que devia achar que ele estava morto mesmo.